noite, amados, a gloriosa paz do Senhor a todos. Nunca reclame, nunca indague a Deus, porque o agir de Deus é lindo na vida de quem é fiel. É lógico que no começo tem provas amargas, mas depois tem o sabor do mel. Não fique questionando a Deus do jeito que Deus está te colocando, Deus está te forjando, Deus está te moldando. No caso, pode estar doendo agora, mas depois virá uma grande bênção. Não questione, não murmure, não indague a Deus. Deixe o trabalho, o agir de Deus é lindo. Leremos Salmos capítulo 100, versículo 5, que diz o seguinte: porque o Senhor é bom e eterna é a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Deus agia no passado para os seus avós, para os seus pais, está agindo para você e vai agir para os seus filhos. Não questione, não indague a Deus, porque o Todo-Poderoso vai fazer o melhor que Ele pode fazer. Não é o melhor que Ele pode fazer, porque Ele vai fazer do jeito dEle. Porque Ele é poderoso, Ele é majestoso. Pode estar doendo agora, mas depois virá uma grande bênção. Não questione, não indague. Adore, glorifique e exalte o nome do Senhor. Honra, louvor, adoração ao nosso Deus. Fiquem na paz do Senhor. Uma boa noite. Tchau, tchau.